Tudo bem, meus amores? Hoje vamos colocar esta orquídea cataceto, que resgatada de uma plantação de eucalipto que tem aqui em cima. E agora está na época de mexer nela. A gente nunca pode mexer quando ela está na dormência. Agora ela começou a soltar os brotos. Eu vou pegar aqui e a gente vai colocar na árvore. Olha que bulbo grande. E eu vou deixar no link na descrição desse vídeo. O vídeo anterior, quando ela veio do resgate, olha a floração que já deu, a haste. Eu vou tirar aqui e a gente vai lá colocar na árvore para vocês verem o passo a passo. Ela fica na árvore lá e ela fica muito mais bonita do que aqui. Então, pessoal, a gente tem que estar bem protegida do sol, porque aqui o sol é terrível, viu? Não é porque a gente mora na roça que a gente tem que descuidar da pele, passar protetor e bora plantar a orquídea. Vamos colocar ela aqui no meio dessa árvore aqui, ó. Peguei essas tábuas aqui, ó, para tampar, né, para ficar melhor. E essas fibras de coco aqui eu vou colocar nos buracos aqui, ó. Olha, deixa assim. E do jeito que está ela lá, não vou mexer com raiz, não vou mexer com nada. Vou deixar do mesmo jeito que ela está. Só vou tirar e colocar aqui. Olha, gente, que touceira maravilhosa. Olha a raiz nova. Desse jeitinho, ó, raiz nova. Eu vou colocar deste mesmo jeito lá. Vamos. Ela vai amar esse lugar aqui. Oh, graça! Olha, gente. Vou aproveitar esse substrato aqui e colocar aqui, ó. Aí. E com o tempo, as raízes vai grudar tudo aqui. Vou pegar também, fixar ela aqui, enquanto ela não cria raízes nas árvores aqui, e vou amarrar. Ela tá bem firme, mas para segurança, vou colocar alguma coisa aqui para fixar ela. Então, está feito o trabalho de colocar a nossa cataceto nesta árvore. Não se esqueçam, se inscrevam no canal para os não inscritos. Eu agradeço muito a vocês que já são inscritos no canal. Dei sugestões de vídeos, de temas para mim poder fazer os vídeos para vocês. Dê o joinha. Ah, para aí, deixa eu falar. Deixa eu começar de novo, vai. E não se esqueçam, ative o sininho para receber notificações assim que tiver vídeos para vocês. E me siga lá nos shorts também. Tem os shorts dessa replante aqui, de colocar nas árvores. Que bagunça, filha. Compartilhe esse vídeo aqui para as pessoas que você gosta de plantas,
que gosta da natureza. Um beijo e tchau.